Olá pessoal, Olá. bem-vindos ao meu canal outra vez. Estou aqui com a Andreia, mais uma vez, já fizemos um vídeo juntas. Lavadinha. Lavadinha. Dizeste lavadinha. Lavadinha. Ainda bem que estás a dizer ao pessoal, vou poder achar que coisa. Então. Coisa. Basicamente, eu já tenho a pele feita, linda, maravilhosa. Foi a Andreia que fez num look que fizemos para o canal dela, já deve estar Essa acho que vai por ser esta primeiro. altura. Sim. Por isso vão ao canal dela ver. Foi uma make assim bombástica Sim. com a Alien Palette, que hoje vamos usar aqui também, só que este vídeo Sim. vai ser a brincar. Foi a sério. Não é sério. Este vai ser para a chavardice e o outro foi mesmo a sério. Por Ela não isso, queria tirar o se olho, mas. quiserem, exato, se quiserem a sério ver uma make linda, vão ao dela e depois voltem para aqui para ver a desgraça. Por Ela também isso. já fez a pele Já. dela Por isso é só e olhos. basicamente nós vamos só usar esta paleta hoje. Uhum. E a ideia é tirarmos à sorte nomes de cores que estão aqui Estão nesta todas paleta. as cores desta paleta. E temos que fazer, se as cores não combinarem, a culpa é do Jefferson. Yeah. Ui, que nervos! Medo. Por isso sou eu contra uma maquilhadora profissional. Está tudo bem. Vocês sabem que eu adoro aliens, Já por isso tínhamos é combinado. que Andreia me convidou para estrear aqui e para gastar as coisas Agora dela, mete as assim, coisas o cabeça chiques. aqui. Exato. É o meu verdadeiro eu. Já está um bocado estragado. Abrimos há 5 minutos e já está tudo lixado. Tenho aqui os papeizinhos e vamos tirar. Não podes olhar para os nomes. E a minha primeira cor. Ai, eu. Os pais é preto. Pluto. Ai, é branco, pá. Fixe. É brilhante. Branco brilhante. Pronto, já tens Giro, aí uma giro. sombra para iluminar debaixo da sobrancelha, por exemplo. Dicas? Agora a minha. Vai sair preto, castanho. Ou uma mate. A sério? Preto! Eu disse. A sério que eu vou fazer preto já, assim. Ah, exato, é a primeira. Eu não Ai, que percebo. medo! Assim é que é fixe. Tens que usar o preto primeiro, mas não podes voltar a usar o preto. Vamos lá. Essa é fácil. Oh! Oh! Logo assim? Claro, smokey eye! Agora vamos rezar para começar a ir uma sombra clarinha para. Para chumar isto. Então, aqui parece que não tenho nada. E tu aí com grande olho preto. Um olho. Estou ansiosa para saber o que é que vai sair Mas... agora. Ghost OG. A cinza. É um cinza. Transição, nada É um mal. Cinza bonitinho. Preto, assim, mate. X-Files. Ah, pronto, dá para. Estamos a falar aqui de um. Sei lá o que é isto. Não sei que cor é. Parece um piano. Ah, oh, que caraças. Porquê que metes tão pouco pigmento? Tão pouco? Eu pus este já não consigo. Esfumá-lo. O título deste vídeo vai ser: Fui julgar. Uma maquiadora profissional. Olha, estou a sofrer de bullying. Estão a ver o O meu é um smokey eye autêntico. Mostra. Tá bem. Área 51. Muito bom! Área 51. Este é um roxo. Roxo pindeiro que eu vou ter que usar e nem sequer sei esfumar coisa nenhuma. Tu consegues. Estás mais no cantinho. Estou a suar. Que medo. Não sou eu. É um pêssego. Um pêssegozinho como os teus lados. Mate, adoro! Yay! Experimentaste a paleta Alien, sim, o que é que fizeste? Um smokey eye preto. Não está péssimo. Não. Roxo e verde não era a combinação que eu faria. Space Cowboy. Quanto é que é que ela é? Isto é metalizado. Bordeaux, castanho. Ai, Jesus. Vai por cima. Vai por cima. É por cima. Reza por mim. Ai, já tenho que fazer a parte de baixo? Onde é que eu vou meter esse? Um cinza, a sério? Seguei então, cegaste. Ceguei-me. Vá, não está mal de todo. O que é que vocês acham? Tone home. Tone home. Cor-de-rosa até me dá jeitinho não é, aqui. Não, é, não é? Não, não é mal. É assim um rosa velho.
Já. Bonitinho, nude. E verde continua sem sair. Exato. É ti. Não? UFO. É um brilho. Como é que vais pôr aí um brilho? Em cima do preto. Olha. Vamos lá ver este phone home. Se eu não estrago tudo agora. O que é que se passou? Este é o trabalho melhor. É que a minha pele até estava decente. Ainda pensei que ia fazer assim uma foto ou outra. Pelo visto. Sabotagem. Este é o... Pobre? O que é isso? O que é isso? O que é isso aqui? Probe. É o pobre? Pobre. Onde é que eu vou usar isto? Probe. Deus me ajude. É um cinza escuro metalizado. Titan. Porque os beijos continuam, não sei. Saiu-lhe um beijo. Muita pressão. É. Não dá a ficar nada bem isto. Fiz assim uma cena. Uma cena amarada. Deixa eu ver. Ah, pronto. É qualquer coisa. Posso... É de longe, nem se nota. E tu, querida, disseste? Também não se nota nem de longe, nem de perto. Ai, estou mal. Vamos melhorar a situação. Estamos quase lá. Flying. Só sabe verde. Por cima é este verde. Alien. E este verde. Ei, saiu o alien. Saiu-te verde com brilhante, metalizado. Adoro. Ai, meu Deus. Como é que eu vou juntar este verde e roxo? Poção. Eu não sei onde é que eu vou pôr isto. Vai ser em baixo. Olha. Onde é que tu vais pôr isto? Aqui. Nós devíamos ter parado nas quatro. Eu acho que a graça do vídeo é mesmo esse. Que horror. Não sei muito porque bom. Disse isso. Eu pensava que isto ia correr melhor. Ok. Tô. Como safada, aquela. Um bocado de crise e tal. Moon rock. Como é que eu vou meter isto aqui? O meu é o Abduction. Ai. Ei, mais um verde! Porque é mesmo que falta nesse loop. É mais um verde, pessoal. A partir de agora vai ser a mesma desgraça, ok? Não liguem ao que eu vou fazer. Ai! Nós temos de fazer um close-up, porque é para as duas perceberem. Não, vamos fazer as minhas poses sexys. O drama. Sim, como se estivéssemos bem. Ela tenta salvar o look. Está melhor, tá melhor sim. Última cor. É este. Martian Soul. Não, é tipo a pior cor que eu podia misturar aqui. Interstellar. Terra. Oh, está-se bem. Yeah. Mais um brilho no meio desses. É mais um brilho no meio de tanto. Eu nem sei, eu já não tenho olho. Não! Que horror! Usamos oficialmente todas as cores da paleta. Yeah. E peço desculpas já dos close-ups que aí vêm. Mas nós avisamos desde o início que o melhor look era no canal dela e que este ia ser... Muito olha, bom. Isto. Eu não faço isto. Vocês estão a ver. Yeah. Por isso, aqui vamos close-up. Estou muito triste. Top. Eu pensei que realmente ia sair aqui uma coisa mais ou menos decente para tirar umas fotos. Foi a ideia da Andreia. Este vídeo foi a ideia da Andreia. Vão ver o... Vão ver ao Instagram o trabalho da Andreia, que não é este. É bem diferente. Eu juro. Medo. Ok. Pessoal, foi isto. Espero que tenham gostado. Se quiserem que nós fazemos mais vídeos juntas, sim. Comentem. E comentem qual foi o vosso favorito desta batalha. E se tiverem coisas engraçadas, a gente faz. Sim, a gente faz. Tchau, pessoal. Tchau, beijinho. Beijo.